Eu acho que antes da democracia está a política, não é? Porque. E a minha geração, por exemplo, não sei bem porquê, mas há toda uma geração em Portugal que fala de políticos e quando se fala de políticos há sempre uma. Isso traz sempre uma conotação extremamente negativa, não é? Quando se formos factualmente justos e olharmos para a história e o aparecimento da política, a política devia ser uma coisa boa, não é? Devia ser algo de que nós nos devíamos orgulhar. E portanto, mas eu aqui posso estar um bocado enviesado, acho que todos estamos, pelo facto de sermos portugueses e portanto estamos muito focados naquilo que é a nossa realidade, não é? Mas eu acho que, em primeiro lugar, a política e os políticos têm que se reinventar, e têm que surgir novos políticos, porque sinto que há uma crescente tendência, em que as pessoas se desligam dos políticos e das políticas, não os veem como representantes dos seus interesses. E isso depois tem, obviamente, uma consequência direta com o processo democrático. Em relação à comunicação, sim, é um risco que, aliás, nós conhecemos muito bem, porque há um senhor chamado Trump que foi eleito, supostamente à custa da manipulação dos mídias. Mas também, se quisermos ser justos, também podemos dizer que o Obama também foi eleito, foi o primeiro presidente a ser eleito através do Facebook, porque também é verdade. A questão é que nós gostamos, genericamente, gostamos mais do Obama do que gostamos do Trump. Mas eu poderia ser advogado do diabo e dizer que ambos foram abusivos, em relação à exploração dessas plataformas, ou espertos, mas usaram-nos e usaram-nos bem. Eu acho que isso está. Acho que achamos todos que isso está particularmente a beneficiar os extremos ideológicos, não é? E isso é que nos preocupa. Portanto, o extremo-direito ou o extremo-esquerdo, principalmente nós portugueses, que somos por natureza tolerantes e ideologicamente centrais, isso preocupa-me, não é? Porque eu não gosto de extremos, e acho que a tecnologia beneficia os extremos, de facto, porque quando o sistema pode ser explorado, ele normalmente é explorado com um efeito exponencial. É uma característica da internet e da tecnologia. Assim que descobrimos a falha, conseguimos multiplicá-la muito mais facilmente do que as ferramentas tradicionais. E isso tem uma amplificação exponencial das coisas. E é por isso que há uma tendência a beneficiar os extremos. E é por isso que é possível iniciar uma revolução no Facebook, como aconteceu, como aconteceu em vários países, não é? No Egito, etc. Sim, é preocupante. É preocupante. Novamente, eu acho que se me desses a escolher entre a censura ou não ou a regulação extrema da internet ou deste tipo de plataformas digitais para não correr esses riscos, ou estarmos a viver estes riscos, eu prefiro viver estes riscos. Porque acho que também há muitos benefícios nisso. E novamente eu acho que nós temos que passar pela dor para criar consciência e para criar outro tipo de movimentos e para nos motivarmos a nós próprios e encontrar outro tipo de soluções. Porque o ser humano é um bocado estúpido. Enquanto não passa pelos problemas e pelas dores, não consegue ver claramente as coisas. Portanto, tudo bem. Thank you.